Lago 2 de Julho, o que você achou? Vamos ali perto da praia. Lago 2 de Julho, o que você achou? Minha mãe aí passa carro, viu? Minha casa não se sobe. Bora. Coloca lá, vamos assistir. Aí, menina, vou passar no carro. Ô, minha filha, ela disse que fica no canto quando você vai parar. É, no canto todo. Não é encostada, mas pelo menos não fica no meio. No meio que não pode. É 8? É grande, é. Vai lá e volte. Vocês são daqui de Salvador mesmo? Sim, mas aí o meu professor de Pilates que indicou aqui, né? Aí eu olhei no Instagram. Aí a gente vai lá. Vai ver o desfile.